Elas são amaldiçoadas. Todos os grandes espadachins, sem exceção, que as usaram em batalhas, encontraram um fim horrível. As espadas do mundo de One Piece são um de tantos mistérios da série. Quais as 12 espadas lendárias? O que são as maldições? E o que realmente elas fazem? Como pode uma espada drenar a força de vontade de alguém? As lâminas são muito mais do que simplesmente cortar e trazem uma licença poética de seu criador e inspirações reais que envolvem espadas amaldiçoadas do mundo real. Como funcionam as espadas do Zoro? Quer saber esses segredos? Então se liga, eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos estejam maravilhosamente bem. Não tem capítulo de One Piece, mas tem eu, olha que maravilha. E hoje trazendo um vídeo aí das espadas do Zoro. Eu já fiz um vídeo explicando como Ema de fato funciona, como ela pode vir a se tornar uma lâmina negra. Eu vou deixar aqui no card aqui em cima, dá uma olhada que é um vídeo muito legal, é quase um spoiler ali, mas explicando um pouquinho mais sobre essa espada. E hoje eu quero revisitar porque eu recebo várias perguntas, tem várias dúvidas sobre as espadas do Zoro, sobre Azura, e de fato o que são as maldições da espada, como elas afetam o usuário. Eu vou revisitar um pouquinho aqui a Kitetsu, que é a espada do Zoro, e vou explicar também um pouquinho o contexto de Ema e como ela deixa o Zoro mais forte. Será que o Zoro, somente dominando ela, fica mais forte? Ou a espada é muito mais poderosa? Tem algum segredo por trás dessa espada? Então a gente vai revisitar tudo isso nesse vídeo. Antes de eu falar, aproveita para se inscrever se você é novo no canal. Ativa o sininho para receber todas as notificações e ver mais vídeos como esse. Se você já é inscrito no Mangarático, deixa um like. E agora sim, vamos desvendar todos os mistérios por trás das lâminas de Zoro. Como funcionam as espadas de Zoro? Elas podem explicar seus golpes, como Azura, por exemplo, e o fato dele trocar de lâmina pode aumentar o seu poder? Zoro fica mais forte com uma espada melhor? Primeiro de tudo, precisamos entender algumas delas. Apesar da Wado Ichimonji ser a vontade herdada de Zoro, as coisas começaram a ficar interessantes quando Zoro por fim adquiriu sua primeira espada amaldiçoada, a Sandai Kitetsu. Sabemos que existem três espadas nomeadas assim, a Sandai, a Nidai e a Shodai Kitetsu, e dizem as lendas que são enfeitiçadas e trazem a morte para aqueles que a utilizam, ao ponto que ninguém utiliza essas espadas. Quando Ippon Matsu, o dono da loja de armas lá de Logtal, teve posse da Sandai Kitetsu, ele temia por sua vida e a colocou dentro de um barril de espadas mais baratas. Mas eis que surge Roronoa Zoro, a encontra e Itachiga a identifica como uma espada de renome. Zoro acaba confrontando a veracidade da maldição e das lendas, lançando no ar a Kitetsu e em seguida estendendo o braço na trajetória da lâmina. E parece que a sorte de Zoro ultrapassou a maldição de Kitetsu, que apenas encostou em seu braço antes de por fim cair no chão. Zoro parece ser uma exceção e escolheu levar essa espada, ou talvez a espada escolheu levar Zoro. Kitetsu significa literalmente divisor de demônios ou o demônio traidor. As espadas Kitetsu não são as únicas espadas amaldiçoadas do mundo de One Piece, pois foi revelado que a espada de Law, a Kikoko, também é uma espada amaldiçoada. E um fato curioso que pode explicar um pouco mais sobre essas lâminas vem de pequenos detalhes. Law raramente é visto cortando diretamente com a Kikoko. Quando ele usa ofensivamente sua lâmina, uma sala de cirurgia, o Room está ativo, tornando desconhecidas as propriedades reais de sua espada. O método comum para segurar uma katana é utilizando as duas mãos. E Zoro quase sempre se vale do estilo de duas ou três espadas, ocasionando que a Sandai Kitetsu sempre está empunhada em uma única mão, tornando o real poder desta espada também desconhecido. As espadas Kitetsu são inspiradas nas lendárias espadas feitas por Muramasa do mundo real. A vida do ferreiro lendário Muramasa é de incerteza histórica. Adicione tudo isso à sua reputação quase mitológica e você terá algumas boas histórias absurdas sobre a vida e o trabalho dele. Até hoje, os historiadores têm grande dificuldade em separar o mito dos fatos. Talvez nunca saberemos exatamente onde e quando o primeiro mestre Muramasa nasceu. O que sabemos é que até três gerações de mestres da Muramasa foram treinados e ativos forjando espadas, exatamente
como as espadas Kitetsu, onde cada uma foi forjada por uma geração de ferreiros do mundo de One Piece. Aqui começamos a descobrir as conexões espirituais feitas por muitas lendas sobre as katanas de Muramasa, aquelas que ligam sua katana a demônios e a vários efeitos negativos para aqueles que a manejaram. As lâminas de Muramasa foram adotadas pelo Shogun Tokugawa e todo o seu clã de samurais, mas misteriosamente esfaqueamentos acidentais, escorregões e derramamentos resultando em ferimentos fatais começaram a acontecer com aqueles que portavam as espadas Muramasa. Essas foram as histórias espalhadas como fogo pelas aldeias e cidades do Japão feudal, se acentuando e iniciando as lendas, quando por fim a palavra de que o próprio Tokugawa, o Shogun, baniu essas katanas de sua corte e ajudou a espalhar a ideia de que as espadas de Muramasa eram de fato uma maldição a todo o shogunato. Conhecida como portadora de má sorte, as lendas dessas espadas acabaram usadas no teatro popular para denotar a arma de um assassino possesso e louco, aumentando ainda mais a má reputação das lâminas. Como uma explicação para a loucura do vilão, o nome Muramasa tornou-se mais ligado à violência e à traição. As armas que Muramasa fabricou podiam levar seus manejadores à fúria assassina, segundo as lendas. E ligamos isso ao fato que lá em Whiskey Peak, a Sandai Kitetsu acabou forçando o Zoro a cortar muito mais vezes do que de fato ele queria. A inspiração por trás das espadas amaldiçoadas poderiam reforçar a teoria do olho esquerdo de Zoro, que foi, quem sabe, amaldiçoado e o levou aí a uma cega fúria matadora. É dito que os olhos são a janela de uma alma, e Azura pode ser a manifestação da própria alma de Zoro. Você foi já deve certamente ter se perguntado o que de fato alimenta o poder Azura, o golpe que vimos poucas vezes na série. É haki ou é algo mais? Poderia sim ser uma versão única do espírito à vontade de luta de Zoro, um caso muito semelhante com o Diablo Jumbo de Sanji, habilidades estranhas que eles ganharam com seu espírito de luta. O olfato também pode ser a personificação da maldição da própria espada e do demônio interior de Zoro. Quando ele lutou pela primeira vez com a espada amaldiçoada contra os agentes da Baroque Works, o Zoro ele mencionou que enquanto ele lutava, a Sandai parecia ter uma mente própria, agindo quando o Zoro não queria. Como uma espada pode agir por si mesma sem ter uma Akuma no Mi? Shusui também pareceu aceitar Zoro quando o Ryuma lhe entregou a lâmina. Então essas espadas de alguma forma carregam algo sim. Talvez o espírito de quem as forjou, o espírito de quem as empunhou, ou quem sabe o próprio demônio que amaldiçoou a lâmina. Azura pode ser literalmente a personificação de sua lâmina junto com a vontade de Zoro. Se lembrem que eu citei sobre a forma que Zoro empunha a Sandai Kitetsu? Dado que Zoro sempre empunhou sua katana com apenas uma mão, o demônio da espada é incapaz de realmente assumir Zoro completamente e o amaldiçoar por fim. Também pode ser o motivo pela qual apenas um de seus olhos se parece com o de um demônio em determinados momentos da história. A sorte e o domínio de Zoro é superior a maldição da lâmina. Entramos então uma das espadas mais absurdas da série, Eima, que é uma das 21 espadas de grau, ou Wazamono, que já foi empunhada pelo próprio Kozuki Oden ao lado de sua outra espada, a Ame no Habakiri, que é uma das duas únicas armas conhecidas por terem ferido Kaido. Como mostrado, Eima drena quantidades excessivas de haki do usuário, e aqui é interessante, pois Eima não dá ao seu usuário um poder que ele não possui. Zoro lá em Versosa cortou o corpo massivo do Golem de Pica com suas espadas. Por padrão, isto mostra que Zoro já poderia cortar aquele penhasco em Wano se ele quisesse usar haki e qualquer espada que estivesse em sua posse. Mesmo aquela faquinha de pão que ele cortou o magistrado no início do arco de Wano. A diferença entre essas duas situações é que Zoro queria cortar Pica e ele o fez, enquanto em Wano, Zoro queria apenas cortar uma árvore e ele acabou cortando um penhasco inteiro. E por que isso? Para mostrar que a espada era monstruosa? De fato não, mas para mostrar que Zoro ainda não era um espadachim à altura daquela lâmina. Se lembram que as espadas têm vontade própria? A descrição clara do que define uma boa espada e um bom espadachim é quando o espadachim consegue fazer a sua espada cortar apenas o que ele quiser. Ele pode cortar
aço ou pode não cortar papel. Quando o espadachim e a espada são realmente um só. Zoro discute com a Sandai Kitetsu quando ela corta mais do que ele quer. Da mesma maneira que ele discutiu com Emma por consumir muito da sua energia. Zoro usa Chūsui pela primeira vez e ela consome muito poder e falha em executar adequadamente um ataque que ele aprendeu lá em Skypiea. Depois ele até comenta que ele tem que dominar novamente a Chūsui, que é muito semelhante ao que ele disse sobre se acostumar com a espada Emma. Então temos que notar que Zoro não é um espadachim melhor por involuntariamente cortar um penhasco, que ele já poderia fazer por si só. Ele é um espadachim pior por deixar a sua espada fazer o que ele não queria. Emma mandou um recado dizendo que ele não é um espadachim bom o suficiente para utilizá-la naquele ponto. Dominar Emma torna o Zoro mais forte, não simplesmente empunhar a Emma. Quando o Zoro superar a espada como fez com a Sandai, a drenagem de Haki deixará de existir e Emma funcionará exatamente da mesma maneira que todas as suas outras espadas. Zoro, porém, agora será capaz de causar dano na mesma quantidade que Oden causou em Kaido. Zoro sim poderá ferir o dragão. Emma é basicamente um dos muitos obstáculos que Zoro precisa superar antes de realizar o seu sonho. Quando ele dominar essa espada, ele será um espadachim melhor e estará um passo mais próximo de ser o maior espadachim do mundo. Tengu Yama literalmente disse que Wado, Ichimonji e Emma são espadas semelhantes. E cita que de acordo com a força do espadachim, uma espada pode literalmente subir de categoria e se tornar uma lâmina negra. A lâmina negra no contexto do mundo de One Piece seria como despertar das Akuma no Mi. Quando um usuário masteriza o uso do seu fruto, ela desperta. As lâminas negras agem da mesma forma, sendo o último despertar do espadachim. Emma exige que Zoro aprimore seu haki para o controle da lâmina. E não só isso, que a sua vontade seja maior do que a própria espada. Fica a dúvida aí que tipo de poder Zoro pode desencadear com suas espadas despertas. Que tipo de demônio ele pode extrair de si e das três lâminas quando por fim dominar todas elas. Então é isso, galera. O Oda se usa muito de licença poética nessas partes das espadas. Será que realmente a Sandai tem algum tipo de demônio que faz Azura despertar, que tenta dominar o Zoro? Como ele empunha somente em uma mão, o demônio não toma conta e a maldição não tem total efeito. Fora que o Zoro, obviamente, ele já superou em muito com sua vontade e a sua sorte. Mas Emma também entra na jogada de forma muito interessante. Apesar de não ser uma lâmina nomeada como amaldiçoada, ela tem vontade própria. E eu quero saber se Oda um dia vai explicar isso. Como essas espadas podem agir dessa forma? Mesmo não entrando diretamente no conceito das espadas parecerem como as Akuma no Mi, um demônio dentro e tudo mais, fica subentendido que sim, essas espadas agem diretamente em seu usuário. Eu gosto desta linha de raciocínio que talvez a espada realmente interfira no demônio interior do Zoro e ele personifique aí utilizando uma espada amaldiçoada. Mas é, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, sanado algumas dúvidas e criado outras tantas. Se eu conseguir fazer isso, missão completa. Mas o que você acha, meu amigo? Deixa aqui embaixo, quero saber sua opinião. Muito obrigado por terem assistido. Se você gostou desse vídeo, manda um like, compartilha. Chama os amigos aqui pro canal porque é de vocês. Fiquem ligados. Até os próximos vídeos e fui.